E aí, beleza? Boa noite, tudo bom? Destino.
coragem, cara. E outra vitória também. Bom trabalho. Metros, mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 100 metros, vire à direita. Metros, vire à esquerda. Vire à esquerda.
ao destino.
vida de bons cidadãos. Tem um boato sobre um carro abandonado que foi largado ao leste de San Giovanni. Verdades de frente pude ver o quanto posso errar, falhar e ver. Pode ser muito dura. Em 400 metros, mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Você já foi longe. Mais uma vitória será o suficiente.
mesmo famoso. Topo da tabela. Outra vitória de campeonato. As pessoas estão começando a falar de você, sabia? Esse é o tipo de desempenho que pode te levar até a final. Ok, encerramos em Castelletto. Sigam para o centro quando estiverem prontos para seguir em frente e começaremos a próxima etapa do Pegar a Estrada. Faça a volta quando for seguro. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Um dos melhores pilotos do Horizon está na área. Marquei a posição dele no GPS se você quiser desafiá-lo para um mano a mano. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Volta quando for seguro. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Ok, Virod, obrigado aí pelo follow, cara. Seja bem-vindo, boa noite, cara. Tudo bem com você aí, mano? Valeu mesmo por prestigiar o canal e seguir, mano. Boa noite. Tudo em ordem? Opa, tudo certo também, mano. Sexta-feira não tem como tá ruim, né? Você chegou ao destino. Sexta-feira é só alegria. Putz, passei do ponto, mano. Feira de carro. De carro, o duro que nesse Forza aqui só dá pra entrar nessas feiras pra trocar. É, mano, esse jogo é muito bom. Você já zerou ele? Você é gostoso demais pra jogar, né? Todo Forza, né? Vou colocar outro carrinho aqui. Fim de correr com uma Ferrari hoje, mano. Esse Aston Martin também é louco, hein? Então, eu joguei um eu zerei, e agora eu tô tentando ganhar todas as corridas, zerar isso aqui também, mano. Cara, cadê meus carros, mano? Isso aqui é pra... O 3 eu tenho ele aqui também, mas nunca joguei, você acredita? Eu comprei de um carinha, paguei acho que 30 reais, e nunca joguei, mano. O 4 eu joguei bastante, né, porque tem no Game Pass, mas o 3 falou que é o melhor, né, assim, considerado o melhor.
os carros, o ambiente, tudo lá da Austrália é muito louco, né? Garagem ali. Esse 2 tá muito bom também. O primeiro é o classicão do todos, né? Ah, sei. Eu lembro que saiu da loja, verdade. Mas pegou ele completão ou pegou o basicão? Pegou o básico dele. Cadê a Ferrari? Quero ser uma Ferrari hoje, ó. Acho que só vou ter essa. Essa aqui mesmo. Ah, entendi. Aí compensa, hein? Todas DLC, né? 60 conto, mano. Barato demais, hein? Por 60 conto compensa demais. Eu paguei 30, mas... peguei mídia física, sabe? Comprei num carinha aqui da minha cidade. E nem joguei ainda. O pior é isso. Vamos ver se tem um champ aqui. Vai ter que vir pra cá. Faça a volta quando for seguro. É, o 2 é muito bonito. Assim, a ambientação não é bonita não, porque aqui é dois países, né? É a Itália e a França, né? Só que assim, eu acho que por ser antigo e o primeiro, né, o dia de entrada já do Xbox One, foi o primeiro que saiu pro One, ele não é tão bonito como os outros, mas deu pra todo o jogo também, é gostoso de jogar. Eu curto jogar ele, mano. Já fiz bastante coisa aqui, viu? É lindo demais mesmo. Mas assim, de ambientação, acho que o que supera todos é o da Austrália lá, o 3. O primeiro também é legal, né? Acho que colorado, né? Estados Unidos, o primeiro. Bonito pra caramba também. Já o 4 lá da Inglaterra é nesse estilo aqui, né? Chuva o tempo todo, tempo mais fechadão assim. Só que lá tem as estações todas, né? Inverno, outono, primavera. Mas pega, mano. Quando você vê em promoção em algum lugar, marketplace do Face ou no próprio LX, compra que vale muito a pena esse jogo aqui, mano. Eu me divirto com ele, hein. Metros, vire à direita. É. Mas o 4, eu já fiz bastante coisa nele, mas não terminei ainda. Já joguei muita corrida no 4 e não terminei. Não acho tão curto o 4 não, tem bastante coisa pra fazer no 4. Ah, entendi. Eu entendi o que você quis dizer agora. Você falou que curte ele por isso, por mudar as estações, você diz? Por ter essas estações. Já o 3 eu não sei, né, se tem ou não, que eu nunca joguei, ó. Era estrada. Ah, tá, entendi, desculpa aí, mano. Que eu li meio correndo assim, falei assim, aí agora que eu entendi o que você quis dizer. Vamos ver, carros acessíveis. Eu acho que eu não vou ter aquele carro. Vou ter esse daqui mesmo, Sports. Eu acho que o carro que eu tô não entra aqui, ó. Vai ter que comprar, verdade, ó. Hyundai Genesis Coupé. Porsche. Nossa, isso é bem antigo, hein. Aston Martin. Alfa Romeo, Audi, BMW Z4, Jaguar, já tava correndo Jaguarzinho, Lotus, Mercedes, SMG, Mercedes é top, né? Nissan 370, caralho, versão Velozes e Furiosos, mas eu acho que tem que baixar alguma DLC pra comprar ele, Porsche Cayman, TVR, eu acho que eu vou de Aston Martin, ó. Vamos ver se tá bom Aston Martin pra correr. Acho que tá. Que cor bonita, mano. Adoro essa cor laranja, ó. Ah, tem que baixar. Ah, sacanagem, mano. Putz, e aí, hein? Agora molhou. Se não dá, eu não vou. Caramba. Olha lá, não dá também. Acho muito ruim aquilo ali. Ah, brochei, hein, mano. Acho que desses daqui é a Mercedona, mano. É a melhorzinha. Queria vir de Aston Martin, mas é a DLC, mano. Tem que comprar o carro.
o que sobra. Não vai ter muita coisa de fazer, não. Vamos ver se pelo menos tem um design da hora aqui pra ela, só pra dar uma disfarçada. Mercedona é boa, mas não tava igual a Aston Martin, né? Vamos ver se tem um design bom aqui. Acho que demora pra carregar, mano. Houve um erro de comunicação com o servidor. Ainda existe servidor? Vou ter que sair mesmo. Vou entrar de novo pra ver. Não tá dando não, hein? Não tá carregando. Cores especiais. Eu queria um meio alaranjada, mano. Aí, ó. Verdade, tem do Hot Wheels também no 3. Porque Hot Wheels eu sei que tem no 4, né? Pode ser muito divertido, hein? Caramba, vou pegar pra ver um vídeo no YouTube pra ver como é que é essa DLC aí, ó. Já que você falou que é boa. A Mercedona é bonita por dentro, né? A Mercedes, olha. Porra, legal, hein? Hot Wheels acelerando no da DLC. E nem a DLC tem mais pra vender, ó, na loja. Tiraram tudo da loja da Xbox, da Store. Putz, que zica, hein? Ah, mas também não ia comprar DLC. É porque você falou agora que deu vontade, mas não sei também se compraria. É uma pena, hein? Tirar tudo, né? Eu sei que o jogo mesmo completo eles tiraram. Ah, entendi. Ah, quem gosta de fazer 100%, 100% mesmo, tem que pegar o completão, né? Pra quem é fã de Forza. Pra completo fazer tudo mesmo. Eu não, como sou só um. Jogo. Não jogo sempre, sabe? Só pra brincar mesmo, distrair, sei lá. Aliviar a cabeça da tensão do dia a dia, então. Nem é tão importante, eu faço as corridas que vem aqui na versão básica mesmo e boa, só pra me divertir mesmo. Tenho tanta preferência no completo, mas deve ser louco, é. Só o jogo base já é foda, imagina DLC. Ah, mas tá bem bonito, tá vendo? A pista quando molha, tudo, como é que fica, ó. Ai, ai, ai. Classicão, né? É bonito, né? Esse jogo top, né? Gostoso de jogar, né? Então, né? Você já reparou que assim, não agora nessa nova geração, né? No Series S e no X. Mas os primeiros jogos que saíram pro Xbox, parece que os gráficos eram mais bonitos, né? Você já reparou isso? Sei lá, tem alguns jogos mais antigos assim que eu acho que os gráficos eram mais bonitos. Agora com a nova geração não, né? Não tem comparação, mas. Certo que jogo agora da nova geração, qual que saiu? Não tem muito jogo que saiu agora, né? Que agora é melhorado, né? Eles fazem um aprimoramento pra nova geração, mas. Eu saiba, acho que não saiu o jogo. Saiu Ghost Riders. Poucos jogos por enquanto. Até o novo Resident Evil. Tá bonito pra caramba também. Bem lembrado. Vi a galera jogando aí, coisa linda, hein? Eu sigo um canal aqui de uma amiga minha que ela tava jogando hoje cedo. Hoje cedo não, hoje à tarde. Ela joga no Play 5. Show de bola, hein? Bonito demais, viu? E aquele Returnal, né? Returnal, tem pro Xbox também ou só pro Play?
Aquele jogo tá bonito, hein? Ele é muito rápido, né? E frenético assim. Puta que jogo da hora, hein? Aquele é o que eu tenho vontade de jogar, hein? Returnal. Eu acho que é pro Xbox também. Agora falando em Play, você tem o Play todo, Play 5, vai aumentar, né? A partir do dia 7 do... acho que de julho vai aumentar o... a PSN. Vai pra 199, pra 200, né? Praticamente. Todo mundo já tá espalhando notícia. E aí, beleza, Ana? Como é que você tá? Boa noite, tudo bem? Seja bem-vindo aí à live do Didi Didier. Raça negra é foda, né? Vai, mano. Vai aumentar pra 200, então. Vou ver se eu consigo comprar pelo menos agora por 150, porque em julho já vai aumentar, mano. Vai ter esse aumento aí. Parcelar em 12 vezes. Caro, né? Mas se for puxar, pra, assim, o Game Pass tem jogo pra cacete, né? Um serviço que compensa demais. Mas é carinho também, né? Quanto tá? R$44,90? É que meu último Game Pass eu comprei no... eu esperei expirar, né? Meu tempo lá que tinha, vencer. E eu comprei pelo Mercado Livre. Eu paguei, eu acho que antes do aumento também. Eu paguei, acho que R$210, R$220. Acho que deu uns vintão pra mim por mês. Mas é caro, você pensando bem, R$44,90 por mês, mano. Só que tem muito jogo, cara, muito jogo. E eu fiquei sabendo que vai entrando... barbeiro nada aí, ó. Já tô em primeiro já, Ana. E eu fiquei sabendo que, assim, é um rumor, não é? Não tá nela confirmado, que vai sair todos os Resident Evil no Game Pass, mano. Menos o 8, lógico, né, que saiu agora, mas vão sair todos. Desde o primeiro, aquelas versões Code Verônica, o Zero, o Revelation, eles vão colocar tudo. A Capcom vai arregaçar, hein? Tá lá o profissional. Só, esse carro só é ruim nessa parte da terra, né? Que aí é mais o off-road, né? Agora na parte do asfalto dá pra dar uma acelerada. Lançou Resident Evil, sim. O 8, a galera já tava jogando. Tem muita gente que já tava jogando desde ontem, pro acesso antecipado, já tava... tinha gente que já tinha zerado já. Ah, que você joga no PC, né? Foi mal aí que eu saí da pista e fui ler o chat, ó. Você joga no PC aí, tem pouco mesmo, ó. Pô, mas pensa bem, tem o Forza Horizon 4 ó, no PC. Ah, mas eu acho que assim, o Game Pass, ele é bem focado mais pro console, né? Até porque a Microsoft quer vender console e tudo. E PC, mano, não tem como você bater de frente com a Steam, né? Os jogos da Steam é muito barato, mano. Epic Games vive dando também a parte de jogo, então não tem como você bater de frente. PC não dá pra competir, ó. Mas eu não sei também qual que é o foco da Microsoft, porque o chefão lá tava falando que a Sony não é um concorrente pra ele. Se eles quisessem engolir a Sony, tanto dinheiro que ele tem, tudo que eles podem fazer já engoliria, sabe? Então não é um concorrente à altura, eles falam. E é serviço o quê? De streaming de jogos e... sei lá, tipo... isso daí que eles fazem é xCloud, essas coisas assim. É, eles querem... a intenção desde quando saiu o Sony era isso, né? Era um aparelho que faz tudo, mano. Que é multi, sabe? Aí você assiste TV, assiste série, joga, conversa com as pessoas. Isso faz tudo por ele, eles querem fazer isso. Você não assistiu não, Ana, o Resident Evil? Você não viu nada do Resident Evil? Eu consegui jogar pelo menos uma demo do Resident Evil, joguei a parte do castelo, ó. Jogão, hein? E joguei na cagada até. Eu ia abrir a do antigo, sabe? Que era a primeira que saiu lá do vilarejo. Não, acho que... não, a segunda que saiu, né? Que foi do vilarejo. Se não me engano, foi a segunda. E daí... aí eu abri 9 horas certinho do sábado. Acho que sábado retrasado, se não me engano. Foi quando liberou do castelo. Aí joguei a demo do castelo, meia hora. Mas muito na sorte, muito na cagada. Nem imaginava que ia liberar assim, ó. Ô, filho, já tá no finalzinho, você vai me passar, hein? Mas tá perdendo, puta de jogaço, hein?
A não ser que você não quer, por exemplo, pegar spoiler, você vai jogar tudo, né? Mas se não, compensa muito assistir, ó. Pra quem gosta desse estilo de jogo, eu pelo menos gosto, assim. Joguei o Resident Evil 7, puta, fiquei fascinado por aquele jogo, hein? Gostei demais, mano. Muito bom. A única parte que eu não gostei foi a parte do navio lá. Tem uma parte louca do navio lá do Resident Evil 7 que eu não gostei. O restante eu achei muito legal. Vitória, mais 20 pontos. É, o 7 é da hora pra caramba, né? E é o mesmo carinha do 7, né? O Ethan, é Ethan, né? O nome. E vai ter o Chris também, vai ter um monte de coisa. Por quê? O que aconteceu? Porque o começo, eu sei que você fica lá na casa, né? Aí tem a família lá e você é perseguido. Acho que o primeiro que você é perseguido é pelo aquele velho lá, que é o mais chato. O comecinho é esse, que pelo menos que eu me lembro do começo lá do jogo. Aí tem uma parte que você entra na garagem do carro, não é? Zumbi? Não lembro de zumbi. Lembro do velho que fica enchendo o saco lá. Maconha nenhuma. Maconha boa pra curar, né? No 7 já é aqueles. Eles têm os frasquinhos, né? Aí você se machuca assim, você vai jogando. Ah, eu sei que zumbi que você tá falando. Você tá falando lá da mulher, né? A mulher dele lá, a Mia. Acho que é Mia o nome dela. Que ela fica te Faça a perseguindo. volta Aí tem uma para hora que ela pega o perseguir. machado e corta sua mão. Mó doideira. Aí você joga assim, corta sua mão e você joga tipipo um frasquinho assim, no, só no cotoquinho. Tá nada a ver, mano. O cara ia chorar de dor ali. Em 200 metros, vire à Zumbi preso no direita. quarto, mano. Eu acho que deve ser a Mia que te Vire persegue. à direita. A Mia é aquela que parece a mulher do poço lá. O cabelão assim, ela brancona. É a mulher dele, mano. Ele recebe um Em chamado 400 pra ir lá, metros, né? vire à esquerda. Encontrar ela. Essa que é a Mia. E tem uma parte lá no 7. Essa parte que eu falei aí, você joga com a Mia, que é a do navio. Que eu acho que é a parte mais chata que tem, Vire ó. à esquerda. Zumbi? Não lembro de zumbi, ó. Em 200 metros, vire à direita. Eu sei que você enfrenta uns bichão À preto direita. também, que é a parte lá de baixo, lá do, como se fosse um porão lá deles, da casa. Isso é bem grandinho o jogo, viu? Acho que eu demorei uns 3 dias pra zerar assim. Eu fui jogando uns pouquinhos, demorei uns 3 dias. Tem bastante coisa pra fazer nele, ó. É da hora demais o Resident Evil. Eu ainda joguei uma DLC que tava disponível aqui no Game Pass. DLC do Chris, ou filha da mãe. Depois a parte da garagem, deixa eu ver se eu lembro. Eu sei que você. Não vou lembrar o que foi depois da garagem. Eu sei que você. Ah, não vou lembrar não. Um tempinho já que eu joguei. É, eu sei que a parte da garagem você mata lá o cara, né? Ele morre queimado, um Você negócio chegou assim. ao destino. Aí depois você entra tipo num porãozinho, não é? Putz, não consigo lembrar. Sinceramente, não consigo lembrar. Tô meio ruim de memória, ó. Eu acho que é o velhão então. É o velho mesmo. Acho que não deve ser o zumbi. É o velho lá que ele fica te perseguindo. Porque o velho fica mó tempão te perseguindo. Aí depois você se livra dele. Quando. Pera aí, deixa eu só chamar o cara aqui. Vem, caralho.